Oi, gente, tudo bem com vocês? Olha que receita deliciosa que eu trouxe para vocês aqui no canal. Hoje eu vou ensinar vocês uma receitinha de esfirra de carne, uma esfirra aberta e um truquezinho facinho para vocês aprenderem aí a abrir a esfirra. Então, bora começar. Vou começar com o meu fermento. Eu vou usar um sachêzinho de fermento. Eu gosto dessa marca aí, gente, tá bom? Eu acho que é melhorzinha. Vou também colocar 3 colheres de sopa de açúcar, uma colher de chá de sal no nossa, na nossa esfirra aí. Vocês vão ver que esfirra maravilhosa que é. Também vou colocar aí uma colher de sopa de margarina. Gente, eu derreto a margarina. Eu dou tipo quase assim derretida por completo. Eu ponho lá no micro-ondas por 10 segundinhos lá para dar uma amolecida, tá bom? Também vou colocar o meu óleo. Gente, 50 ml de óleo na nossa massa de esfirra. Também vou vir com o meu leite, são 300 ml de leite. Eu sempre amorno o leite para que o fermento faça mais, assim, efeito mais rápido, tá bom? Então, na casa de vocês, vocês vão fazer igualzinho. Eu tô passando aqui na receitinha pra você, tá bom? Gente, se eu esquecer de falar alguma coisa, vai na descrição que lá vai estar escrito tudo certinho, tudo explicadinho, as quantidades pra você, tá bom? Pra você não perder de fazer essa deliciosa esfirra, tá bom? Esfirra de carne aberta. Também vou colocar meu trigo aí, minha farinha de trigo, gente. São 500 gramas, mais ou menos. Por que mais ou menos, Sueli? Porque se ainda estiver pedindo mais um pouquinho, vocês colocam mais um pouquinho. Mas não exagera para que a massa não fique ressecada, tá bom? Aí eu estou mexendo para dar ponto na minha massa, da minha esfirra, tá? Gente, não esquece, curta o vídeo. Comenta bastante, compartilha com todo mundo para estar tá me ajudando aí. Ative o sininho, opção todas, para você estar recebendo cada vez que eu colocar um vídeo aqui, uma receitinha aqui, tá indo aí diretamente para você, tá bom? E também, não mais ou menos importante do que tudo que eu falei, se inscreve no canal. Se inscreve no canal. Para você estar tá me acompanhando aí, tá bom? Para você estar tá aprendendo as receitinhas, são receitinhas fáceis, com ingredientes que você tem aí em casa, para facilitar esse seu dia, para deixar seu dia mais feliz, porque nada melhor do que comer uma coisinha diferente, comer uma coisinha gostosa, tá bom? Então, se inscreve aí, gente, para você estar recebendo. Ó, já sovei a minha massa, agora eu vou deixar ela descansando para ela dar uma dobrada de volume aí, tá bom? Já já eu venho com você. Esquece a massa aí e bora pro recheio, tá bom? Vou começar com a minha carne aí, 300 gramas de carne moída e vou vir com um dente de alho. Eu ralei o dente de alho e tô colocando, tá bom? Se você gostar de mais, coloca mais. Dois tomates sem pele, sem sementes, picadinhos. Eu coloquei dois porque o meu tomate era bem pequeno, tá bom? Vou colocar também uma cebola média inteira, passado naquele processadorzinho que eu tenho lá, que vocês acho que deve ter visto em outro vídeo usando. Então eu passo nele, fica bem picadinho, tô colocando aí. Também vou vir com a minha cebolinha, minha salsinha e cebolinha, né? Eu congelo ela, por isso que ela tá meio murcha, tá bom? Mas pode ser fresca também, não tem importância. Também vou colocar meu sal, uma colher rasa de sal, tá bom? Vou colocar meu temperinho baiano, que eu gosto muito, vou colocar uma colher de chá. E um sachê de Sazón, gente, tá bom? Sabor carne, tá? Agora é só mexer tudo aí para misturar nossos temperinhos aí, para nossa carne pegar todo esse gostinho, todo esse cheirinho, esse saborzinho dos temperinhos, tá bom? Essa carne, gente, fica um sabor maravilhoso. Se você quiser colocar mais temperinhos aí a seu gosto, fique à vontade, pode colocar. Quer espremer o limão aí? Também pode, fique à vontade. Se você gostar, coloque. Eu não vou estar colocando limão porque aqui em casa ninguém gosta. Então, eu vou fazer desse jeitinho aí. Coloquei tudo que a gente gosta aqui, tá bom?
E é isso, gente. Vamos embora agora para nossa massa, gente. Vou ensinar vocês uma técnica joia para você estar aí fazendo as suas esfirras abertas com a maior facilidade. Eu fiz uma bolinha e vou colocar aí. A minha forma, gente, tá untada. Eu passei margarina e untei com fubá, tá bom? Pode ser farinha de trigo também, se vocês não tiver fubá, mas eu prefiro o fubá. Ó, eu aperto a massa e já sai a bolinha, gente. Se vocês quiserem fazer uma bolinha menor, pode fazer, tá? É que eu não queria fazer muitas para não dar trabalho, então já fiz uma maiorzinha. Ó, já tá pronto. Eu vou fazer mais uma forma, porque sobrou massa, só que eu não vou mostrar no vídeo. Olha só, vou mostrar para vocês como que vai abrir a massa da esfirra. Vocês fazem um buraco com a mão e vai colocando a carne, vai colocando o recheio. E vocês vão apertando, gente, e dando ali espaço para a massa ficar cada vez mais aberta. Daí você escolhe, se vocês quiserem uma bem larga, vocês só ir apertando o recheio para ir modelando aí a massa, tá bom? Eu gosto da esfirra bem gordinha, então eu deixei bem gordinha, bem a massa grossa. Mas pode ser, quanto mais você abrir ali com a mão, mais vai ficar grande, mais vai ficar fininha, tá bom? Mas o meu gosto é mais gordinho, tá? Ó, vou abrir outra aí pra você estar vendo. Abri com a mão, vocês fecham a mão, abre, depois vai colocando o recheio. Gente, recheio a gosto. Eu dei esse recheio aí de carne, facinho pra você estar fazendo. Minha carne tá crua, viu, gente? Mas pode ser outra coisa também, pode ser o recheio também. Pode ser de presunto de queijo, pode ser só de queijo. O recheio é vocês que escolhem aí, tá bom? Então, olha só que facinho de fazer, gente. Muito prático demais. Rapidinho vocês fazem aí, tá bom? Procurem fazer em uma forma grande, gente. A minha não é tão grande. Usei duas, mas não é tão grande. Porque elas crescem bastante, tá bom? Vocês vão ver o resultado depois que ela estiver já assada, tá bom? Então, é isso, gente. Terminei aí de colocar o recheinho aí nas nossas massas, né? Na massa da esfirra. E agora eu vou colocar em uma das formas que eu fiz a esfirra, eu vou estar colocando um pouquinho de cheddar. Pode ser catupiry, pode ser mussarela, o que vocês quiserem. Eu não vou colocar em todas, porque não é todo mundo aqui em casa que gosta, tá? Então, vou fazer um pouco com cheddar e um pouco sem, tá? E é isso, gente. O meu forno já tá pré-aquecido ali. Eu vou assar mais ou menos na temperatura média, um pouquinho abaixo do médio, tá bom? Vocês vão ver como cresce. E bora assar então. Gente, ficou pronto a nossa esfirra aberta, nossa esfirra de carne moída aberta. Olha só que lindo que ficou, que delícia, como rendeu. E é isso, gente. O vídeo de hoje foi esse, espero que vocês tenham gostado. Curta, comenta, compartilha, se inscreve aqui no canal. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Um beijo para vocês e tchau, tchau.